Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão assistir essa aula, minha turma de noções importantes, né, dentro da odontologia, noções básicas na odontologia. Continuando um dos nossos temas ligados à função e disfunção mastigatória, a gente falou sobre onicofagia na aula passada. Então, na aula passada, eu não sei que sequência que vocês estão realmente recebendo, mas nós já falamos de onicofagia, falamos bastante no primeiro semestre sobre a função mastigatória e as suas devidas disfunções, quando que nós podemos detectar uma disfunção mastigatória, e uma delas foi a onicofagia, que a gente conversou bastante, e agora a gente vai conversar com uma outra disfunção mastigatória, que é o bruxismo. Eu pesquisei em alguns sites, em alguns artigos, e tentei montar uma coisa bem didática para vocês, para inclusive vocês terem para conversarem com os seus pacientes, porque muitos pacientes hoje da clínica odontológica acabam mostrando esse sintoma, esse sinal tão importante, e que vocês têm que saber identificar e saber o quanto ele interfere na oclusão do seu paciente, nas faces oclusais dos seus pacientes por conta de um bruxismo ou de um briquismo, ou também de um apertamento. Então, hoje é uma realidade muito grande, também voltado muito como causa, como fator etiológico, o estresse. Então, vamos aprender um pouquinho mais sobre essa patologia, que é bastante preocupante, como vocês viram, também a onicofagia, eu demonstrei para vocês o quanto foi uma coisa que tantas pessoas fazem e a gente acha que não tem tanta importância, e vocês viram que situações até físicas, situações onde as pessoas passam a ter o quê? Grandes infecções, porque colocam a mão à boca para fazer aquele hábito da onicofagia. Agora não levam a mão à boca, mas vão danificar suas faces oclusais, seu músculo mastigatório, dores orofaciais por conta dessa disfunção. Então, nós temos que primeiro saber o que é um bruxismo. Bruxismo é uma condição que gera um desgaste dos dentes e, às vezes, até alguns barulhos durante o sono. Então, é importante, no momento de avaliação, no momento de anamnese, vocês pedirem que o paciente pergunte, caso ele durma com um companheiro, uma companheira, ou se for mãe e pai de crianças, porque tem bruxismo também, como eu mostrei para vocês na onicofagia, nós temos bruxismo não só em crianças, como adolescentes e adultos, ele não escolhe idade. Claro que é mais prevalente em algum momento da vida, mas ele está muito ligado, sim, a problemas também emocionais. Ele se caracteriza por uma desordem funcional que faz com que as pessoas apresentem essa situação que é o apertar ou ranger os dentes. É um hábito de apertar ou ranger os dentes. Normalmente, isso acontece durante o sono, mas vocês vão ver que, inclusive, vou postar para vocês um artigo, uma matéria mostrando que existe sim o bruxismo em vigília. O que é vigília? Acordados, tá? Então, não é só no momento de sono. Normalmente, ele está mais prevalente nas pessoas durante o sono, mas existe sim o bruxismo e o apertamento em vigília. Este comportamento, ele muitas vezes é involuntário, é muito mais frequente à noite, ao dormirmos, do que durante o dia, mas como disse, vou passar para vocês um material mostrando que ele em vigília também existe. O hábito também pode se manifestar durante o dia em vigília, como quando estamos descansando. Nesses casos, ele passa a ter uma outra denominação, mas muitas vezes a literatura coloca tanto bruxismo como briquismo pelo ato de ranger ou apertar os dentes. Recebe o nome de briquismo e a gente estima, a literatura aqui encontrada, que cerca de 40% da população mundial sofra com esse distúrbio, ou seja, o ranger os dentes
mesmo em vigília, não só à noite. Quais são as causas do bruxismo? Importante a gente detectar, claro, existem várias as causas para o bruxismo. As causas exatas não são tão claras. A desordem acomete igualmente tanto homens quanto mulheres, em qualquer idade, inclusive crianças. Sabe-se que, em alguns casos, o bruxismo está relacionado a fatores genéticos e a uma existência prévia de algum outro problema de saúde bucal. Maloclusão, por exemplo, é um dos fatores etiológicos do bruxismo. Distúrbios mastigatórios também. Encontro de uma oclusão perfeita para mastigação faz muitas vezes com que o paciente busque uma intercuspidação mais razoável, fazendo muitas vezes esse ato de ranger os dentes. Mas normalmente a causa maior, vocês vão ver em todos os textos que vocês lerem, em todas as avaliações que vocês fizerem, os seus pacientes vão colocar sim como um fator muito emocional, tá? Outros fatores que pioram as crises e que podem ser muito mais intensas em uma noite que em outra, então não é que se hoje vai acontecer, amanhã vai acontecer igual. Não, muitas vezes tem diferença. E por isso que a gente sabe que normalmente está ligado a estresse, a fatores emocionais, a fatores psicológicos. Senão, se fosse só uma oclusão, se fossem fatores diretos de uma oclusão dentária, não teria diferença de um dia para o outro, de uma noite para outra. E a gente vê e vocês vão encontrar no relato dos pacientes de vocês que normalmente não é igual de uma noite para outra. Tem dias que vão acordar com a musculatura muito mais cansada, com dores orofaciais maiores, tem dias que vão acordar com dores até nos elementos dentários de tanto estresse que eles sofreram, tá? Então, por isso que chega-se à grande conclusão que estão ligados a questões emocionais e psicológicas, como ansiedade, tensão, estresse. Problemas neurológicos também são uma das causas encontradas, relacionados ao sistema nervoso central, que também pode desencadear o bruxismo. Então, como vocês veem, ele é multifatorial. Ele é um desvio da função mastigatória, mas é multifatorial, tá? Existem muitos, hoje, cirurgiões dentistas, a área da odontologia tem estudado bastante. Eu acredito que vocês, inclusive, tiveram na jornada, um seminário que o Dr. Paulo Seraidan, que é um grande especialista em oclusão, e ele nos deu essa palestra muito boa, foi numa jornada, eu acredito, ano passado, estava bem lotada, eu acredito que vocês tenham assistido. E ele falou muito sobre esse mal e disse o quanto já os estudos evoluem há muitos anos. E o cirurgião dentista precisa sim conhecer cada dia mais esse problema dessa disfunção mastigatória que acomete hoje grande parte da população. Se a gente está falando como uma das grandes causas, nós estamos falando de estresse, de problemas até neurológicos evoluídos de algum estresse, de momentâneos. Imagine agora o que nós encontramos depois desse isolamento, dessa pandemia, desse problema que o mundo inteiro viveu. Quantos de vocês receberão ou sabem que os seus professores estão recebendo pacientes com dentes fraturados, com traumas absurdos com dentes desgastados, por conta de estresse desses 5 meses que a gente vive, uma situação tão estressante e tão problemática em todo o mundo. Então, segundo a odontogeriatra, que é uma grande estudiosa, a doutora Amanda Davanço, ela diz que o problema costuma se manifestar também em pacientes com quadros de ansiedade, depressão, doença de Parkinson, que aí são síndromes neurológicas, distúrbios neurológicos, e em algumas fases da doença de Alzheimer. Então, veja quanto vocês cirurgiam, e acomete diretamente a oclusão dentária, diretamente os elementos dentários
com desgastes, com fraturas, com traumas oclusais, com problemas periodontais pelo excesso de esforço que faz esse periodonto por conta desse mal. A odontogeriatra revela que muitas vezes, num artigo muito interessante dela, ela revela que muitas vezes o paciente não sabe que tem o problema. Na maioria dos casos, ele só é descoberto através da queixa de alguém que dorme com a pessoa, do barulho noturno que o parceiro ou a parceira percebem e através também é visto através de um exame clínico em consultório odontológico. Então vamos pensar no bruxismo, por exemplo, num paciente de vocês, quando vocês se formarem, montarem o seu consultório e o paciente chega com um desgaste muito grande, por exemplo, dos elementos dentários da bateria anterior, vamos dizer incisivos, bem desgastados. Se vocês, perfeitos que vocês forem em dentística estética restauradora, reconstruírem essas faces oclusais dos elementos dentários anteriores do seu paciente. E dali 6 meses, 7 meses, 8 meses, ele volta de novo com total desgaste dessa região. Vocês concordam que esse paciente, numa primeira vez, ele até pode voltar e achando que foi alguma coisa que vocês vão arrumar tudo, mas quando eles perceberem que o problema foi que vocês não relataram a esse paciente que ele teve esse problema porque ele rangia o dente e que por melhor que vocês sejam na reconstrução dessas faces dos elementos dentários anteriores, por melhor que vocês sejam, se vocês não tratarem a causa desse desgaste, a causa desse desgaste que é o ranger desses elementos dentários anteriores, vocês concordam que esse paciente não pode ficar satisfeito com o trabalho de vocês? Por quê? Porque ele vai ter que reconstruir inúmeras vezes. Então, é um desgaste, é um gasto, é um desgaste, e é uma coisa totalmente inadequada. Vocês têm que agir na causa desse problema. Aí sim, vocês serão cirurgiões dentistas que vão estar trabalhando exatamente no problema do seu paciente, não apenas reconstruindo e sabendo que ele vai ser desconstruído dali a pouco. E isso vai sofrendo cada vez mais os elementos dentários do seu paciente, tá? Então, para essa doutora Amanda, o bruxismo, ele é causado predominantemente pelo estresse. O problema associado a respostas emocionais ativa o sistema nervoso e este, por sua vez, aciona uma atividade muscular intensa na face, na tentativa de preservar danos à saúde de outros órgãos, como, por exemplo, estômago, como, por exemplo, vocês podem ter uma gastrite nervosa. Então, são elementos de fuga, o bruxismo, o apertamento, o ranger, a onicofagia, os maus hábitos bucais, os hábitos parafuncionais de boca, muitas vezes eles vêm para substituir um outro dano maior, às vezes num órgão mais vital. Então, o nosso organismo, nossos órgãos de choque são diferentes para combaterem um estresse, tá? Continuando, a gente sabe então que a gente vai descarregar de uma forma ou de outra a nossa tensão, o nosso estresse, por exemplo, na atividade mastigatória, o que vai dar origem a esse bruxismo. Essa autora diz, e o que eu concordo perfeitamente, sou uma professora dentro da multidisciplinaridade, falando para vocês das funções estomatognáticas. E quando nós estamos frente a uma disfunção estomatognática, ou vocês aprendem a diagnosticar que vocês estão frente a uma disfunção estomatognática mastigatória e que vocês vão ter que dar uma atenção ao seu paciente, pelo menos na orientação do que está acontecendo com ele, para que ele busque o tratamento correto, tá? Então, são vários os tratamentos hoje que estão sendo indicados. Placa de mordida, a toxina botulínica para controlar essa força, fonoaudiologia, mioterapia, para que você dê as forças ideais mastigatórias para o paciente, a função mastigatória ideal,
você reabilite a função mastigatória e esses desvios vão aparecer com menor frequência ou vão desaparecer. Isso que é importante. A dentista, no caso, lida a matéria que lida, ela alertou, então, que, no entanto, é muito importante ter bem claro que o estresse não é a causa única do problema, ele é uma das maiores causas, mas ele pode estar associado, sim, a um problema neurológico, uma patologia, ou um problema neurológico decorrente desse estresse, tá? Um sintoma de uma outra patologia. Quando não tratado adequadamente, o bruxismo pode trazer grandes riscos para a saúde bucal, atingindo inclusive outras áreas da face. Na infância, o bruxismo é mais comum, isso existe, antigamente não se falava em apertamento, em bruxismo, em onicofagia sim, em criança, mas não se falava em bruxismo. De 10 anos, 15 anos para cá, é que já temos total consciência, a odontopediatria está bastante alerta que o bruxismo existe sim, e é um desvio mastigatório e que reabilitar nesse momento é muito mais interessante do que esperar que esse paciente venha desenvolver, a continuar evoluindo para um bruxismo quando está já com a dentição completa, permanente, onde você vai ter desgastes mais definitivos e onde vai ter um problema mais difícil de ser tratado. Então, ele é comum, podendo ter como causa a fase intermediária da troca dental, nessa faixa etária que apresenta concomitantemente dentes de leite, dentes descidos e dentes permanentes. Esses dentes descidos e permanentes acabam dando uma instabilidade mastigatória oclusal para esse paciente. E ele busca o equilíbrio, ele busca uma tentativa de equilibrar esta mordida, de equilibrar essa oclusão, e neste momento que está buscando, ele range até sentir uma acomodação. Tá? Segundo a doutora Amanda, ainda alguns biótipos, como aqueles pacientes que têm o rosto mais quadrado, tá? Os pacientes com esse tipo de face, chamados de braquicefálicos, eles apresentam um músculo na mandíbula, mais desenvolvido. Eles têm masseter bem mais desenvolvido. Aquele rostinho bem quadrado, com masseter bem evidente, bem hipertônico ou hiperfuncionante. Nesse grupo de indivíduos, o bruxismo é facilmente encontrado. Como é que a gente identifica, então, o bruxismo? Como geralmente o ato de ranger e apertar os dentes acontece mais durante o sono, ele pode passar despercebido pelo paciente, até que os sintomas se tornam mais incômodos, desconfortáveis e vão desenvolvendo outros problemas de saúde. Vamos então listar alguns desses problemas que vocês vão associar à existência ou não do bruxismo, tá? Então, são sinais e sintomas que você pode detectar em seu paciente e ter certeza que você está frente a um problema de uma disfunção mastigatória chamada bruxismo. Sensação de cansaço muscular na face. Dor orofacial, muitas vezes vem já acompanhado de dor orofacial. Dor cervical, dor de cabeça geral, dor na face e dor cervical. Dor na articulação da mandíbula, na articulação temporomandibular, dor de ouvido. Por quê? Porque a região está muito próxima a essa região de mastoide de ouvido. Quantos e quantos pacientes procuram um otorrinolaringologista dizendo ter um desconforto muito grande, uma dor de ouvido absurda, dificuldade em abertura, dificuldade em abrir a boca e quando abre dá um estalo e esse estalo parece que é dentro do ouvido. Quantas e quantos pacientes procuram primeiro um otorrinolaringologista e graças a Deus o otorrinolaringologista sério vai dizer: o seu problema é oclusão, o seu problema é um desvio mastigatório, procure um cirurgião dentista, procure um especialista em oclusão, procure um ortodontista se for detectado que tem também associado uma maloclusão. Então, vocês são os profissionais
muito procurados para esse tipo de distúrbio. E, claro, vocês vão ter, muitas vezes, vocês vão ter, dentro da cirurgia bucomaxilofacial, que às vezes o problema dessa dor orofacial e até desses sintomas, ele é intraarticular. Aí, o caso é para um cirurgião bucomaxilo que tem que fazer todo esse reposicionamento de mandíbula, tudo, porque às vezes já chega a esse quadro tão severo que pode ter se iniciado, sim, apenas com problema muscular, um problema de posturas inadequadas da função mastigatória, mas que pode levar, com o tempo, com a evolução, a um desgaste de articulação, a um apertamento tão forte que vai levar a um sintoma muito maior. Tá? Então, vejam o quanto é importante diagnosticar enquanto ele é um problema, sim, neuromuscular, um problema de um desvio da função mastigatória e que não vá se transformar e evoluir para um problema intraarticular por trauma, por disfunção total dessa região que foi gerada muitas vezes por uma coisa que poderia ter sido controlada por você, cirurgião dentista, muito antes de evoluir para uma coisa maior. Problemas gengivais pelo trauma que acontece, perda óssea ao redor do dente, mobilidade dentária muitas vezes já acontece pelo trauma. Muitos pacientes acabam tendo, sim, perdas ósseas, a reabsorção radiculares, perda de sustentação do elemento dentário dentro do osso alveolar. Fratura dos dentes. Eu fraturei agora na pandemia por conta de bruxismo, e além de desgaste, que acho que está visível, né? Mas tudo bem, vamos voltar. A faculdade voltou presencial para a clínica, então eu vou agora cobrar do meu cirurgião dentista também que reconstrua tudo que eu desgastei nesse período desses 5 meses dessa pandemia. Eu fraturei 2 dentes e desgastei todos os meus anteriores por conta disso, tá? Porque, tudo bem, sou fonoaudióloga, trabalho função mastigatória, mas trabalho até demais. Eu acabo tendo um exagero do uso dos meus músculos mastigatórios por conta do meu modelo. Eu tenho que dar modelo terapêutico para os meus pacientes. Então, eu tenho um masseter muito vigoroso, um masseter muito, muito, muito forte. E com isso, eu, claro, desenvolvi um hipermasseterismo, eu desenvolvi uma hiperfunção, sim, mastigatória por conta do uso exagerado que eu tenho durante a terapia, tá? Claro, estou conseguindo controlar um pouco, mas não no momento de pandemia, etc. Desgaste dos dentes, erosão entre a raiz e a coroa, formando uma concavidade nessa região. Ruídos durante o sono. Então, é aquele barulho bem desagradável. Algumas crises de bruxismo podem ser tão intensas que o ranger dos dentes produz um ruído de atrito tão alto que pode ser ouvido por quem dorme no quarto ao lado, não é ao lado de você. Eu já ouvi no quarto ao lado pessoas com ranger de dentes muito fortes, eu ouvi no quarto ao lado, tá? Uma sobrinha minha tinha um bruxismo absurdo, com 15, 16 anos já fraturava dentes por conta de um bruxismo absurdo. Mas aí fez tratamento ortodôntico, foi super bem acompanhada por um oclusionista e agora tá tudo bem. Estalos ao abrir e fechar a boca. A pressão exercida sobre os dentes pode causar um desgaste na articulação temporomandibular, que deixa mais frouxa, fazendo com que estale durante a mastigação ou quando tem que fazer, por exemplo, um movimento maior de abertura de boca. Tem muito paciente que relata ter um problema muito grande em comer hambúrguer, tá? Pacientes com bruxismo, que a gente sabe que são apertadores, que têm uma força mastigatória grande e aí relata que tem dificuldade em abrir a boca para morder um cheeseburger grande, tá? Dores faciais ao acordar. Ao ranger ou apertar os dentes, os músculos faciais ficam bastante tensionados, causando dor no maxilar e em toda a musculatura que acompanha a mandíbula. Então, esses pacientes relatam, sim, bastante dor de cabeça. Dor de cabeça porque toda a musculatura facial, ela está interligada.
O bruxismo, ele pode causar dores de cabeça tensionais, tá? Dores de cabeça de muita tensão. Toda essa musculatura, ela está interligada. A gente sabe o complexo crânio-facial, ele tem uma musculatura bastante ligada uma à outra. Então, se você tem a musculatura mastigatória sofrendo um estresse muito grande, sofrendo um estresse violentíssimo, muito mais do que devia, musculatura mastigatória deveria ser utilizada quando estamos nos alimentando e mais nada, tá? Claro, ela mesmo em repouso, ela tem que manter o quê? Uma mandíbula elevada. Então, ela carrega, eu brinco que a musculatura mastigatória, ela, mesmo no repouso, carrega pedra, porque a mandíbula é o único osso móvel da face, é um osso de massa óssea grande, comparado aos outros ossos da face, e para que nós mantenhamos postura de repouso de boca fechada, de dentes ocluídos, nós temos que ter uma relativa tensão essa musculatura, mas não exagerada de uma noite inteira, ou parte do dia, ou qualquer momento de estresse, ou quando se está praticando um esporte, por isso que hoje se fala tanto, eu sou professora no curso de odontologia do esporte, e a gente fala muito do que? De protetores bucais para o esportista, porque eles estavam fazendo um estresse tão grande nos seus elementos dentários que eles estavam perdendo elementos dentários por fratura, por problemas periodontais, por conta desse estresse muito grande, tá? Então, atingindo também musculatura do pescoço. Às vezes vem acompanhado até de dores, zumbidos e infecções de ouvido. Por isso que os pacientes não é nada incomum primeiro procurarem um otorrinolaringologista, porque a sensação é realmente nessa região, podendo até ter já um sintoma, sim, de ouvido, por conta desse apertamento, por conta desse estresse durante tanto tempo numa região tão sensível que é o órgão auditivo. A forte compressão sobre os dentes pode reduzir ou mesmo suspender o fluxo sanguíneo dos vasos que entram na raiz do dente, o que pode levar, muitas vezes, à necrose desses vasos, dos nervos e da polpa dentária. Esse processo inflamatório pode se manifestar também em infecções, zumbidos e dores de ouvido. Algum de vocês se lembra de a trompa de Eustáquio ou tuba auditiva? Vocês se lembram onde ela se abria? Vocês se lembram onde ela se abria? Na nasofaringe. Lembram disso? Então, uma infecção dentária por apertamento, por estresse, por ranger os dentes, uma infecção periodontal que possa levar à infecção em todos os órgãos que têm ligação. E o ouvido é um deles, gente, tá? E associado também que você está apertando toda essa região tão sensível à volta do órgão auditivo. Desgaste dos dentes, como a gente já falou bastante, é o sintoma mais característico do bruxismo. Com o passar do tempo e a frequência do atrito, os dentes se desgastam, ficando visivelmente mais curtos e tortos, porque às vezes até mobilidade por conta desse estresse, desse apertamento, desse ranger, o que pode também levar, então, causar problemas de oclusão. Gente, vocês são cirurgiões dentistas. Vocês não são apenas profissionais que vão olhar um dente. Vocês têm que saber o porquê aquele dente está sofrendo alguma coisa, o porquê o paciente teve aquele sintoma, porquê, qual foi a causa, qual foi a consequência. Isso faz parte de um diagnóstico. Só existe um tratamento correto se vocês souberem diagnosticar. A base para um bom tratamento é um bom diagnóstico. E o diagnóstico é ver os porquês. São as causas e as consequências do que está acontecendo. Aí sim, traçar um plano de tratamento e tratar, tá? Muitas vezes, então, vocês têm que prestar muito atenção, porque esse trauma pode ser irreversível. Os dentes ficam sensíveis. Apertar os dentes causa traumas na base da arcada dentária, dos arcos dentários, que pode levar a uma recessão da gengiva e uma maior exposição da raiz.
deixando os dentes muito mais sensíveis. Esse desgaste ósseo e essa perda, muitas vezes, de dente, como é que acontece? Os traumas e os desgastes provocados pelo bruxismo podem levar a uma perda óssea e problemas de gengiva, resultando, como consequência, fraturas e enfraquecimento da estrutura dentária. Consequentemente, pode levar à perda ou até à necessidade de extração, tá? Por conta de um trauma maior que levou a uma fratura e muitas vezes é necessidade de extração. Eu vou trocar aqui que eu não gostei desta palavrinha, perda e necessidade de extração. Aí sim. Como, então, diagnosticar o bruxismo? Geralmente, como eu disse para vocês, é multifatorial, é muito difícil, as causas são inúmeras e a gente vê que, claro, tem umas mais prevalentes, outras menos prevalentes, mas as consequências são horríveis. Geralmente, o diagnóstico do bruxismo é feito por um exame clínico, é a melhor forma, um exame clínico bastante coberto por uma anamnese perfeita, uma anamnese bem completa. O dentista vai avaliar se há desgaste dos dentes ou algum outro dos sintomas citados acima. Claro que os outros sintomas citados acima, muitas vezes vocês não vão observar clinicamente, vocês vão fazer parte da avaliação de vocês, de uma boa anamnese, de um bom questionário, de uma boa investigação, fazendo toda a palpação de toda a musculatura envolvida, e vocês vão com isso, além da análise intraoral, da análise dentária desse paciente, vocês vão fazer toda a parte de musculatura, ver se existe estresse, postura do paciente é importante, e uma perfeita anamnese, tá? Vai avaliar os sintomas citados. Como o bruxismo se manifesta como um distúrbio do sono, na grande maioria das vezes, apesar de que disse que pode aparecer em vigília, sim. Muitos estudos hoje estão demonstrando que mesmo em vigília o paciente pode manifestar. O exame de polissonografia também pode ajudar na identificação do problema. Quando é muito severo, desgastes muito violentos, tá? Barulhos muito desconfortantes para quem dorme com o paciente e sono ruim do paciente, ele muitas vezes vai relatar que ele acorda com barulho, ele acorda com o barulho do ranger, ou ele acorda a noite inteira. O exame de polissonografia vai ajudar bastante em fechar esse diagnóstico, em vocês fecharem um diagnóstico mais objetivo do que apenas o exame clínico. Geralmente, os exames de raio-x também auxiliam na avaliação da extensão dos danos causados nos dentes e nas estruturas internas da boca. Tratando o problema, aí vocês têm que saber diagnosticar. Sabendo diagnosticar, a busca por qual o problema vai depender muito de paciente para paciente. Não importa a causa, o restabelecimento da harmonia oclusal reduz muito a dor e o hábito de ranger os dentes. Tem várias as formas, tratamento ortodôntico, tratamento com placas de mordida, muitas vezes são tratamentos, às vezes paliativo, mas às vezes resolve definitivamente o problema. Então, placa mil relaxante, é uma maneira de proporcionar um espaçamento maior entre a maxila e a mandíbula. Desta forma, existe um relaxamento muscular seguido imediatamente do alívio da dor. Hoje, a ortodontia, ela teve uma discussão muito grande se o tratamento ortodôntico era um tratamento indicado, ou muitas vezes o tratamento ortodôntico foi considerado a causa de uma dor orofacial ou de um desvio mastigatório. Então, existe uma briga muito grande entre a clínica de oclusão e a clínica ortodôntica. Graças a Deus, todos em harmonia agora, isso coisa de 30 anos atrás. Hoje se sabe, sim, que o tratamento ortodôntico é um dos que deve ser buscado, deve ser procurado, claro que com bom oclusionista, com bom protesista, porque quando os pacientes são adultos, então já tiveram perdas
de elementos dentários, já tiveram muitas perdas de faces dos elementos dentários e às vezes perda dos elementos dentários, o tratamento integrado, o tratamento multidisciplinar para o paciente com bruxismo é muito importante. Tá? A própria ortodontia hoje, por exemplo, a prótese, os oclusionistas usam muito placas miorrelaxantes, placas de mordida. A ortodontia tem aparelhos removíveis que também hoje fazem parte de tratamentos para pacientes com desvios mastigatórios. Então, a ortopedia funcional dos maxilares, não é nem a ortodontia, são tratamentos ortodônticos com aparelhos removíveis que fazem parte da ortopedia funcional dos maxilares. Hoje está muito procurado e com muito bom resultado. Desta forma, um relaxamento muscular a longo prazo, os especialistas dizem que o uso da placa atua na diminuição da frequência do hábito. Uma das autoras de um dos artigos que eu peguei para montar essa aula afirma também que, em alguns casos mais graves, sugere a aplicação de botox, de toxina botulínica na face para diminuir a atividade muscular. Isso é muito usado em pacientes com distúrbio neurológico, que desencadeiam esse ato de ranger, mas não é só em paciente. Essa odontogeriatra, ela usa nos pacientes com Alzheimer. Mas hoje vocês vão ver que dentro da clínica de harmonização orofacial, uma das grandes buscas e procuras são pacientes apertadores, pacientes com bruxismo, pacientes com briquismo, tá? Então, estão procurando bastante. Eu gosto até acho interessantíssimo, mas acho que equilibrar forças mastigatórias, ou seja, trabalhar mioterapia, terapia muscular, nesses pacientes que têm esse hábito, ela também é de grande importância. E é isso que eu faço dentro do curso de vocês, é mostrar que tem várias as propostas, várias as possibilidades. Se nós conseguirmos escolher uma que possa usar um pouquinho de cada para realmente resolver o problema do seu paciente, não apenas como uma placa de mordida, que às vezes é paliativo, enquanto está usando, ok, parou de usar, volta a ter o problema. Ou toxina botulínica, enquanto ela está agindo, ok, parou de agir, ou seja, 4, 5, 6 meses conforme o paciente, volta a ter que aplicar de novo. Então, não são tratamentos que resolvam por completo. Por isso que eu, como professora dentro da multidisciplinaridade, acho que o importante, sim, é fazer um tratamento integrado, um tratamento multidisciplinar, tá? Além de uso de placa, ajuste oclusal, tratamento ortodôntico, tratamento miorrelaxante, tratamento mioterápico. Como vocês devem ter já tido conhecimento, como eu disse para vocês, o uso de toxina botulínica é hoje bastante empregado em pacientes adultos. Não apenas como a especialista colocou em geriatria na odontologia, mas sim também na clínica de harmonização, que vão lá para buscar. Porque pensem o que é um paciente com dor orofacial. O que é um paciente com dor orofacial, com dor na articulação temporomandibular? Ele acaba tendo rugas de expressão muito mais marcadas. Então, ele acaba buscando, sim, a clínica de harmonização orofacial. Por quê? Porque resolve o problema dele do apertamento, resolve temporariamente o problema dele do apertamento, mas também vai resolver as consequências que essa dor orofacial de tantos anos trouxe, que foi expressão de dor. Expressão de dor é sempre acompanhada de rugas bastante marcadas, tá? Eles usam isso já há muito tempo, cada dia com mais resultado. Gente, o que eu tinha para falar para vocês sobre bruxismo na minha aula, explanando para vocês, foi a leitura desse texto, e eu quero que vocês lembrem que é um tema que vocês têm que saber muito. Nós estamos vivendo uma era muito importante de muitos problemas da clínica odontológica vindo por estresse, muitos problemas da clínica odontológica vindo por problemas que nós estamos passando no dia a dia e descontando nos nossos elementos dentários. Então, vocês hoje precisam aprender que
Não é apenas o saber esta ou aquela clínica odontológica que vai fazer de vocês um bom cirurgião dentista. É saber os problemas que hoje estão cada dia mais envolvidos na clínica odontológica dentro da multidisciplinaridade, tá bom? Gente, era isso que eu tinha para falar para vocês e um beijo em vocês. Vou descompartilhar, encerrar aqui o coisa, tentar não ter que gravar de novo, porque é quando eu vou fazer isso é que acaba me dando um problema, tá bom? Um beijo em todos e eu vou encerrar aqui, tá? Pause, stop, stop, peraí um pouquinho, eu tenho tanto medo de fazer tudo errado.